Salve galera, mais um vídeo de Black Clover Mobile aqui no canal. No vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês como eu passei do andar 85 do Salão das Ilusões facilmente, né? Foi o time mais fácil aqui que eu consegui achar para passar. Eu passei de primeira no primeiro teste, um time que não dependeu de sorte nenhuma nem nada, tá? Então eu vou estar mostrando aqui o time, comentando e jogando junto com vocês e também comentando sobre outros times que têm sido utilizado para passar, tá? Espero que vocês gostem aí do vídeo. Não esquece de deixar o seu likezão, se inscrever no canal, se te ajudar. E simbora. Então o time que eu tô usando, galera, é exatamente esse da tela, tá? Black Asta, William, Sally e Rei Mago. É uma comp que a mais utilizada aqui é que no lugar da Sally aqui é a Noelle, né? Noelle de praia aqui no lugar da Sally. Qual que é a ideia desse time, né? É a Noelle usar a barreira ali no último turno antes do boss atacar. E quando ele atacar, quando ele usar o ataque, o Black Asta acaba ficando vivo. O Julius morre, mas volta na passiva. E aí fica os dois vivos para finalizar o boss. Essa é a comp acho que mais comum, que geral tem usado para tentar passar, ou até consegue passar com ela. Só comigo não tava rolando, tá? A partir do momento que eu troquei a Noelle pra Sally, eu consegui passar de primeira. Então qual que é a ideia da tirar a Noelle pela Sally? É conseguir fazer o Black Asta tancar a skill inimiga 100%, né? Tancar 100% sem nenhum shield. É ele por ele tancar, tá? Então, pra isso a gente tem o buff da Special Skill do William, né? Que dá o fortificar aqui. E aí a ideia é ele ficar com muita pouca vida, mas conseguir tankar. E a Sally utilizar os buffs dela antes dele atacar, que é o Black Asta dar um dano absurdo no boss, tá? Então, eu vou utilizar aqui, deixa eu ver o que eu tenho aqui. Vou utilizar uma food de vida aqui, tá? Pra ajudar, tentar ajudar a gente aqui, né? E simbora. Beleza, poder menor que recomendado, bora. Acho que minha Sally ali nem tá com as equipes, mano. Acho que eu nem botei as equipes nela, tá? Tá só aí, respirando. Então vamos de ataque básico. Ataque básico. Vamos ver se eu faço a ordem correta aqui, né, velho? Beleza. Ó, ele vai cortar turno aqui já, né? Eu acho que meu Black Asta só joga uma vez aqui antes dele usar o ultimate dele. Então, beleza. Por mais que seja o terceiro turno, eu já vou utilizar aqui a skill do William. Utilizar aqui a special skill da Sally. Black Asta. Já vou rodar também. Buff do William no Black Asta. Buff da Sally no Black Asta. Ataque com o Black Asta. Ataca com o Rei Mago. E lá vem skill. E exatamente o que eu falei. O Black Asta, vocês viram que ele ficou com muita pouca vida. Muita pouca vida, mas ele tancou sem
a barreira da Noelle, tá ligado? E meu Black Asta não tá top. Eu vou mostrar aqui depois do vídeo como é que ele tá. E aí vocês vão ver a questão do dano agora. Olha o dano que o meu Black Asta deu. Deu quase 1 milhão na skill. Quase 1 milhão na skill, galera. E aí você, né? Por mais que esteja com muita pouca vida, o boss não te ataca. 400 mil no ataque 1 dele. Então você vai facilmente aqui agora com a segunda ultimate levar o boss, tá? E isso é assim, simples assim, sem segredo. Então quais são os possíveis comps aqui que a galera tem usado, né? Vou mostrar os equipamentos do meu Black Asta também, tá? Primeiro eu acho que curiosidade da galera, ah, seu Black Asta é insano? Não, galera, com o comp da Noelle lá. Tudo que eu vi a galera passando, o Black Asta tinha 80k de poder, 78k. Meu Black Asta tem 73, bem mais humilde, né? Ele não é um Black Asta fraquíssimo, né? Mas ele tem a carta, tem 73 mil de poder, mas ele não tá insano, insano. Tá 23k e meio de def. Então, e você viu que sobrou uma vidazinha razoável. Acho que se você tiver 22k de def, acho que dá pra você fazer também, velho. Acho que dá pra você passar também. Então, dessa forma, tá o com esse poder, tá meu Black Asta, que ele é os status, né? Vou voltar aqui no desafio rapidinho, só pra mostrar, pra simular aqui pra vocês. Então, a galera, possíveis comps aqui que eu vi a galera utilizando, que não serviu pra mim, mas pode servir pra vocês. Essa comp aqui é a mais comum que eu vejo, e a segunda comp mais comum que eu vejo também, né, é a Mimosa aqui. Então, e as duas é o mesmo plano. Vai atacando o boss normal, como quem não quer nada. Chegou antes do boss usar a habilidade dele. É o principal personagem ali do jogo, digamos, é a Noelle. Vai utilizar a barreira dela. Com a barreira dela vai ter que fazer, no caso desse time, o Black Asta, a Mimosa e o Black Asta e a Mimosa ficarem vivos, né? O Julius morre, mas volta com a passiva. E aí depois você fa faz todo o combo do Black Asta. A Mimosa consegue ressuscitar e você consegue até fazer um novo turno aqui com os quatro vivos, né? Então essa é a ideia desse. E a ideia do William é, antes do boss atacar, né, com esse time aqui, a Noelle. É a mesma coisa que a gente fez. Antes do boss atacar, você usa o buff do William no Asta pra ele bater mais. E só que a Noelle tá aqui para garantir que o Black Asta fique vivo. Só que, né, que nem eu testei ali e mostrei, não necessariamente ela precisa estar pro Black Asta ficar vivo. Ele consegue tancar sem o shield dela. Fica com muito menos vida? Fica, mas você não precisa de vida. Depois que ele atacar, você não precisa ter vida. Porque ele só vai atacar depois de 6 turnos novamente, né? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima. É nóis.